Cabin crew, take your seats for landing. Senhoras e senhores passageiros, bem-vindos a Portela. Acabamos de aterrar no Aeroporto Internacional de Lisboa. Pedimos que se conservem sentados com os cintos apertados até que o sinal seja desligado. Recordamos uma vez mais que não é permitido fumar. Caro verificante, levam convosco toda a bagagem de mão. Desejamos que a viagem vos tenha agradado e esperamos vê-los de novo. Obrigada por voarem na SATA Internacional. Bom dia e obrigada. Ladies and gentlemen, welcome to Portugal. We have just landed at Lisbon International Airport. Please remain seated with your seatbelts fastened until the sign is turned off. Be reminded that smoking is not allowed. Please ensure you have all your hand luggage. Thank you for flying SATA Internacional. We look forward to see you again in the near future. Thank you and goodbye.